tudo bem? Hoje o vídeo vai ser sobre o famoso Halloween. O Halloween, ou o Dia das Bruxas, como é conhecido aí no Brasil, tem uma forte tradição cultural na Irlanda, no Reino Unido, no Canadá e principalmente nos Estados Unidos. Halloween é uma contração, né, do termo All Hallows Eve, que significa a véspera de Todos os Santos, no inglês antigo. Segundo alguns estudiosos, foi a Irlanda que deu origem ao Halloween. Bom, no Brasil a gente sabe que essa data é comemorada também, dia 31 de outubro. Mas assim, ela é bem fraquinha, né? O pessoal não tem esse costume, esse hábito de comemorar o Halloween. E muitos torcem o nariz, né, na verdade, em relação à festa. É porque alguns brasileiros, eles acreditam que essa data não tem nada a ver, né, com a gente. É, por ser um país das festas, de bem com a vida, não celebraria uma data dos mortos. Né? E muitos críticos dizem que essa data deveria ser deixada de lado, né? Porque o Brasil tem um folclore muito rico e tal, e que deveria ser mais valorizado. E partindo daí, foi criado pelo governo em 2005 o Dia do Saci, né, que é comemorado também no dia 31 de outubro, juntamente com o Halloween. A comemoração da data, ela também é muito criticada pelos setores religiosos, né? Mais pelas religiões cristãs, né? Porque eles acreditam que essa data, ela não tem uma imagem legal. Ela não condiz com o que é pregado na igreja. Eles dizem que a festa não tem nada a ver com o nosso país, pela negatividade das imagens, né, da proposta que tem a festa, que não tem nenhuma prática do bem, né, pelo contrário. A festa remete à morte, né? Que a mensagem passada no Halloween não vem de encontro com os princípios e valores cristãos, né? Então, os religiosos, eles não apoiam. E você? O que você acha sobre a festa do Halloween? Você acha que realmente é uma festa demoníaca que pode trazer algo de ruim para sua vida? Ou você acha que não tem nada a ver? Vocês quiserem comentar, né, aqui embaixo, já que eu gravei esse vídeo, né, com esse tema, eu gostaria de saber a opinião de vocês, né, os brasileiros. Bom, existem várias explicações sobre a origem do Halloween. E uma delas é o Dia de Samhain, que é uma celebração celta. E, de fato, né, muitas tradições que celebramos no Halloween vieram, né, da cultura celta. Samhain, que significa novembro, né, em irlandês, representa o fim do verão e do período da colheita no calendário celta. Os celtas acreditavam que Samhain era a ligação entre os vivos e os mortos. E todos os anos, os mortos eram celebrados. E na esperança, né, de guiarem os seus entes queridos para os seus lugares de descanso, era acesa uma fogueira, né, para que eles pudessem guiar esses espíritos para o outro lado. E eles acreditavam que esses espíritos eram perigosos e que podiam passar para a terra dos vivos. E muitas vezes praticando truques maldosos. E para impedir, né, esses espíritos de fazerem maldades, eles começaram a se fantasiar, né, com máscaras, com chifres, com capas, para enganar, né, os espíritos, para que eles pensassem que eles fossem também um deles. Né? Que medo. Há séculos, né, as pessoas vêm fazendo a abóbora iluminada, né, no Halloween. Eu tenho a minha aqui também, ó, com a luzinha aqui dentro. Tem toda uma história, né, uma lenda de como surgiu a abóbora, né? Então, vou contar pra vocês rapidinho. Bom, a história conta sobre o Jack O'Lantern, que é um mito irlandês conhecido pelo Jack o Miserável. E segundo a lenda, Jack convidou o diabo para tomar uma bebida. E aí ele não queria pagar.
Por isso que se chamava Miserável, né? Jack Miserável. Não queria pagar, gente. O que tomou, pelo amor de Deus, né, gente? Coisa feia, caloteiro esse Jack. E aí, então, ele convenceu o diabo a se transformar numa moeda para ele poder pagar a bebida. E aí, ele tocou uma ideia lá com o diabo e tal, o diabo acabou topando. Aí o diabo fez isso, só que aí o Jack resolveu guardar a moeda no seu bolso junto com uma cruz, o que impediu o diabo de voltar à sua forma original. E o Jack acabou libertando, né, o diabo, mas com uma condição de que ele não incomodaria por um ano e que se ele viesse a morrer, o diabo não poderia pedir a sua alma. Depois de um ano, o Jack enganou o diabo de novo, pedindo para que ele subisse numa árvore para pegar uma fruta para ele. E aí, de pirraça, ele esculpiu o tronco da árvore o sinal da cruz para que o diabo não pudesse descer. Então, o diabo prometeu deixar ele em paz por 10 anos. Bom, passou um tempo, o Jack morreu. E aí Deus, ele lógico que não poderia aceitar uma pessoa tão repugnante assim no céu, né? E o diabo, por sua vez, tinha que cumprir a sua palavra de não querer sua alma, né? Não aceitá-lo também. Foi então que o diabo decidiu mandá-lo para a noite escura, deixando ele apenas com uma queima de carvão para iluminar o seu caminho. E aí Jack colocou a brasa em um nabo esculpido, né, e tem vagueado aí desde então. E os irlandeses o apelidaram de Jack O'Lantern. E quando os irlandeses migraram para os Estados Unidos, eles perceberam que as abóboras, né, fruta nativa da América, era muito mais abundante e vistosa do que o nabo. E assim, a cultura das abóboras enfeitadas foram disseminando pelo mundo todo. Os símbolos do Halloween costumam ser figuras de monstros, né? Personagens assustadores, que remetem medo. Mas nós vemos também algumas outras imagens, símbolos que têm um significativo bem forte nessa data, né? Então, vamos lá. A abóbora, né, que é um dos símbolos mais representativos nessa época, e nos Estados Unidos é muito comum eles acenderem uma vela dentro de uma abóbora, né? No Dia das Bruxas eles têm essa tradição. E a abóbora, ela simboliza a fertilidade e a sabedoria. Tem também o gato preto, né? Desde a Idade Média, os gatos pretos são relacionados às bruxas. Até nesse livrinho infantil aqui que eu comprei para treinar o meu inglês, tem um gatinho com ela, mas não é preto. Eu até pensei que era aqui fora. Eu ia mostrar porque eu pensei que era preto, mas enfim, gente, esse gato ali não é preto, tá? Deixa pra lá. O gato preto quer dizer autoconfiança, liberdade e independência. E existe, né, um grande misticismo em relação à cor preta, né, o gato da cor preta. Até no Brasil é considerado azar, né, quando a gente vê um gato preto. Tem uns até que faz figuinhas, tem esses tipos de superstição. Então no Brasil o gato preto é relacionado com azar. É de acordo com a cultura popular, né, do Brasil. E a bruxa, né, ela é um dos principais símbolos no Halloween. E o fantasma, né, meu fantasminha gosmento, ele também é um dos tradicionais aí símbolos da festa, né, por representar o susto e o medo. O morcego também, meu morceguinho, gosmentinho. Eu vou ter que ler. Simboliza uma clara evidência, pois eles conseguem ver além das formas e das aparências. Sem a necessidade da visão, consegue captar as formas e as distâncias através da sua própria energia, emitindo sinais ultrassônicos. Puxa, você é o cara, hein, meu? Você é o cara, você é o cara. Uhul! Verdade, ele tá
tem a imagem associada ao Drácula e ele também é um símbolo representativo aí da festa. O próprio Drácula, né, ele é bem popular, a imagem dele se tornou muito popular na festa por ser um personagem assustador, né, remete o medo e tal, também está presente aí no Dia das Bruxas. Também não podemos esquecer do Frankenstein, ou Frankenstein, que também é um personagem que é lembrado no Halloween. A vela indica o caminho para as almas que vivem em outro plano astral. Caldeirão. Na verdade, existia devido à tradição, né? Já fazia parte da cultura. E dentro dele, os convidados, eles tinham que jogar as moedas e escrever pedidos para os seus espíritos. As moedas, elas eram recolhidas depois da festa para doar para as pessoas necessitadas. A vassoura, gente. Não é para a bruxa voar, não, tá? Não é um transporte para ela. A vassoura, ela simboliza o poder feminino, né, de limpeza, para espantar, expulsar energias negativas. A aranha, ela simboliza o destino, né? E as teias de aranha, os caminhos para você seguir em frente. O sapo está ligado ao poder feminino. Que coisa, não? Bom, pessoal, eu vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você assistiu o vídeo até aqui, aproveita e dá aquele gostei maroto aqui embaixo, tá? Comenta, me manda as suas sugestões. Me acompanhe no Snapchat, me acompanhe no Twitter, me siga no Facebook, tá? Também tô no Instagram. Muito obrigada por ter assistido, ó. Um beijão pra vocês, da Mili, e tchau, tchau. Até o próximo vídeo, gente. Valeu, obrigada, tchau, tchau.